Então teremos que decidir como queremos fazer para conseguir fugir daqui, minhas colegas. Vocês podem ver que tá bem guardado, tá cheio de humano, tem inclusive o nosso chefe ali, ó. Tá colocando comida pros cavalos. A gente vai ter que fazer alguma coisa. Vamos ver. Vamos averiguar o local aqui, ó. Pra gente poder escapar com cuidado e também sem grandes perigos. Vamos dar uma cuidinha aqui. Opa! Olá, senhor. Quer se juntar à causa também? Bora! Eu tô pensando em fugir daqui com as minhas... Eita! Eita! Caraca, qual foi atropelado, velho? Qual foi atropelado? E quem disse que isso é problema meu? É, pelo visto, eu acho que ele não vai querer, não. Bom, já tem algumas seguidoras aqui comigo. Isso aí. As outras não vão querer. Ficaram lá, ó, com os cavalos. Então é nós, galera. Vamos ter que sair daqui. Ih, tem um mano olhando pra gente. Sorriem e acenem, sorriem e acenem. Sorriam e acenem. O que, que tu quer, cara? Aqui pra ti, ó. Ó, ó, ó. É, isso aí. Sai de mansinho mesmo. Eu tenho uma conta a acertar com você. É, ficou com medo, né? Beleza. Minhas queridas, consegui aqui um local pra gente poder fugir. Já consegui espantar ali o humano. Eu acho que a gente vai ter grande sucesso saindo correndo. Bora. Por aqui, ó. Venham comigo. Bora! Sigam-me. Eita, nossa. Mas já saiu correndo, o cavalo se levantou aqui. Isso aí, venham, venham. Vambora, não tô vendo ninguém, ó. Ah, tá livre aqui, tá livre. Bora, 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 bora. Vou sair correndo. Vem, vem, vem. Vou fugir. Opa, tem um humano aqui. Essa não. Cadê vocês? Tô escondido aqui no meio do mato. Bem camuflado. Like a ninja. Uma dádiva dos ninjas. Essa não, tem um humano bem na porta ali. Ih, elas não vão conseguir vir. Eita, nossa, tem um aqui. Tá, ele não me viu, beleza. Aí, isso, saem correndo, saem correndo, boa. Bora, bora, bora. Eu vou ter que voltar lá, não acredito nisso. Pra poder salvar minhas companheiras. Mas isso não é possível. Tá, bora, bora, bora. Ele tá olhando pro lado ali. Aí, eu abri. Companheiras, venham. Vamos, precisamos. Opa, finge que nada tá acontecendo. Tô comendo aqui umas minhoquinhas. Aí, tranquilo. Ih, o cara tá prendendo a gente ali, ó. Ah, não, velho. E agora? O que a gente faz? Não sei. Não podemos parar agora. Vamos, todos vocês se esforcem. Deem o máximo. Isso aí, reagrupem, reagrupem. Consegui 9 aqui. Bora, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aproveita que o cara tá de boa ali, ó. Isso, corro, corro, corro. Vai, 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 vai. Aê, conseguimos. Corre. Vamos sair correndo. Bora. Tão vindo? Tão vindo. Aí. Fuga das galinhas. Aê. Rebelião. Rebelião. Muito bom. Nossa, conseguimos escapar dessa prisão. Que nos mante. Cachorro. Ih, cachorro, velho. Vamos por cima. Vamos por cima. Eita, nossa. Corre, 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 corre. Corre. Vambora. Liberdade. Aê. Liberdade para os oprimidos. Conseguimos escapar. Muito bom. Estão vindo? Estão vindo aí. Beleza. Consegui reunir várias galinhas, pelo menos. Aí, não foram todas, né? Porque a maioria não quis, na verdade, ir com a gente. Mas pelo menos a gente conseguiu aqui um grande grupo para poder viver agora livremente nessa floresta. Só temos que cuidar, claro, né? Os perigos, porque com certeza irá ter. Deixa eu ver. Estão vindo? Estão vindo, beleza. Bora lá. Tem uma floresta aqui na frente. Eu acho que se a gente chegar ali, conseguimos nos estabelecer. Ó, tem alguns cavalos selvagens que eu estou enxergando. Ih, rapaz, tô cansando aqui. Vamos parar, vamos parar. Pausa aí, galera. Podem comer tranquilamente aí. Podem ficar de boa. Vamos aproveitar e beliscar algumas coisinhas também, né? Muito bom. Glória, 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 glória. Pera aí, eu tô escutando alguma coisa. Que isso? Ai, eita, nossa, coiote, velho. Ai, corre, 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 corre. Ai, ele tá atrás de mim. Ai, ele tá atrás de mim. Não, coiote. Não, vou pegar. Nossa, corre, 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 corre. Ai, corre, galinhas, corre. Essa não, a gente foi pro lugar errado. Vou vazar, vou vazar. Vem por aqui. Nossa, coiotes.
E eu nem vi eles vindo. Do nada atrás da gente. Venham! Isso, venham! Será que eles foram embora agora? Aí, beleza. Todas reunidas aqui? Ok. Vamos continuar nossa migração. Tá, não dá pra ir pra lá. A gente já viu que os coiotes quase pegaram a gente. Tem os corvos ali em cima que eu tô vendo. Beleza. A gente perdeu alguém? Acho que não. Ah, lá estão eles, ó. Eita, nossa, quase conseguiram nos pegar. Quase viramos comida. Mas conseguimos escapar com vida. Bem louco. São dois coiotes, na verdade. Estão lá, ó, procurando comida, se alimentando ali, rastreando. Mas conseguimos escapar, beleza. Tô correndo aqui, ó. Tem alguns cavalos ali que eu tô vendo. Ok, que é aqueles mesmos, né, que a gente tinha enxergado antes. Tá, ui, vou precisar descansar agora. Vocês estão bem? Ó, pelo que parece tá tudo certo. Ok. Mas que esquisito, né? Eu tava pensando que geralmente coiote tem mais de dois. Será que tem outros por aqui? Certamente que sim. Essa não, se tiver outros vai ser um grande problema. Ai, nossa, que susto. Nossa, que susto, eu vi o bicho do nada. Ai, que susto. Isso aqui tá muito perigoso. Eu acho que na verdade seria muito melhor a gente ficar dentro do cercado lá dos humanos do que ficar na floresta. Galinha selvagem eu acho que não rola. Tá, tão vindo? Venham, irmãs. Vamos. Isso. Fiquem perto. Ali eu tô vendo... Ah, não. Tem um acampamento ali na frente. Tá, vamos pela direita aqui então. A gente tá indo pro sul agora. Tá. Estão vendo? Tô vendo. Beleza. Elas estão aqui atrás. A gente tem que cuidar também pra não ficar na estrada, porque a gente pode ser capturado pelos humanos. Aqui tem uma estradinha, na verdade. Tá, vamos continuar correndo. Aí. Ó, já tô ficando cansado de novo. De novo. Outra vez? Essa não, eu não acredito nisso. Olha só ali na frente. Quatro coiotes. Eu sabia que deveria ter mais por aqui. E ali atrás da gente tem mais dois, então a gente não pode voltar e nem seguir adiante. Vamos ter que passar pelo lado aqui. Olha, eles estão procurando. Ih, venham, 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 venham. Cuidado aí, galinhas. Bora. Eita, nossa. Ai, um humano, velho. Que susto. Ai, estão vindo, estão vindo, estão vindo. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Corre, corre, corre. Ai, não, não, não. Nossa, quase pegou, velho. Não, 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 por favor. Para. Isso aí. Nossa, o humano me salvou. Muito obrigado aí, humano. Muito obrigado. Você me salvou, cara, sério. Não imagino o quanto eu estou agradecido. Nossa, velho, preciso correr. Não, cadê minhas irmãs? Cadê minhas amigas? Ai, cadê elas? Ali estão elas, ó. Beleza. Nossa, a gente deve ter perdido pelo menos umas duas. Caraca, quase que os coiotes pegaram de novo. Só que ficaram com medo do humano. Obrigado, amigo. E agora, cadê eles? Eu queria ver onde esses coiotes estão pra eu ficar mais ou menos ligado e não ir pra lá. Eu acho que é por aqui, ó. Ah, lá estão eles, ó. Tô enxergando. Tão vendo? Tem um deitado. Ah, já estão bem longe. Ok. É, pessoal. É, eu acho que foi uma péssima ideia a nossa fuga. Eu acho que a gente deve voltar, chegar, tipo, como quem não quer nada lá, pedir desculpas. Porque eu acho que foi horrível o que a gente fez. Essa fuga aí, eu acho que não deu em nada. Não, não, a gente não merece ficar na floresta. Eu acho que é muito perigoso pra gente. Isso é uma vergonha. Tá, vamos voltar então. Infelizmente, a nossa migração deu ruim, muito ruim. A gente vai ter que voltar aqui como cães arrependidos, no caso, galinhas arrependidas, e retornar à fuga fail. Vamos voltar. Eu acho que é mais seguro, porque, tipo, se a gente for ficar andando por aí, dar de cara com coiote, a gente vai acabar perdendo todo mundo, inclusive a gente vai perder a nossa vida também, né? Então é bem melhor a gente retornar. Vamos voltar. Pede desculpa ali pros humanos e já era. Um coelhinho, uma lebre, na verdade, passando aqui do nosso lado. Tá, vamos continuar correndo aqui então. Enquanto estávamos retornando aqui, começou a chover. Olha só que maravilha! Agora a gente volta correndo aqui na chuva mesmo. Opa, com licença, humanos. Tudo bem? Só tô voltando aqui, eu sei, eu não deveria ter fugido.
Eu sei. Pronto, voltei aqui, ó. Aí, retornei. Ué, cadê as galinhas, velho? O que vocês fizeram com as galinhas? Será que por causa da nossa fuga, elas foram embora? Não acredito, tipo, foram relocadas para outro local e, aliás, cadê as minhas? Onde estão vocês, galinhas? Minhas senhoras. Será que elas ficaram lá pra trás por causa dos humanos? Deixa eu ver. Deixa eu buscar. Ah, estão vindo aqui, ó. Estão vindo aqui, beleza. Isso aí, venham. Bora. Podem entrar. Vamos. Entrem. Aí, estão vindo. Isso, podem vir. Eu não tô conseguindo passar. Aí, beleza, estão vindo agora. Isso aí. Boa, vem. Aí, maravilha. Beleza. Bom, a gente vai ficar por aqui então, né? Infelizmente a nossa fuga deu completamente errada. Tivemos que retornar. Eu não sei, na verdade, o que houve com as outras galinhas que estavam aqui. Será que elas foram realmente realocadas para outro local? Tipo, por causa da nossa fuga, o pessoal decidiu colocar elas, sei lá, em outro galinheiro mais cercadinho? Não sei, né? Impressionante, não? O que é isso? A máquina de fazer tortas, idiota! De um lado entram galinhas e do outro saem tortas! O que foi que você disse? Aí eu acho que daqui a pouco vai parar de chover, eu espero que sim. O céu tá limpo e tá chovendo, né? Coisa esquisita. Mas tudo bem. Essas coisas loucas acontecem. Tem um cara aqui, ó. Ô, onde é que foi a minha... Desculpa aí, acabei atropelando a galinha ali. Ô, onde é que foi a minha amiga aí? Vai falar pra gente? Ou vai ficar aí fumando, cara? Não pode fumar, cara. Não pode fumar, velho. Abre tu teu olho, cara. Se liga. Para de fumar aí, ó. Coloca esse cigarro no chão aí, cara. Caraca, tá dando chute ali nas minhas galinhas. Toma. Quem precisa sair aqui pra ti, ó? Tu que tem que sair aqui, ó. Tu que tem que sair. Tá na frente, galera. Atropelando tudo. Tá, beleza. Cansei de brincar. Cansei, ó. Olha outra galinha brincando com o cavalo ali. Tá, beleza então. Bom, pessoal, ele vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom? Eu vou ficar investigando aqui pra ver o que aconteceu com as nossas companheiras que estavam por aqui. Mas é isso, né? Valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau! Vamos ficar invadindo aqui outros locais? Vamos entrar aqui agora. Vou fazer essas ovelhas tudo saírem daqui correndo. Isso aí, galinhas, vamos invadir. Muito bom, valeu então e fui! With the